ombro, no pescoço, que é pra incomodar mesmo. E o tempo inteiro a Karim tentando dar, agora vai pra tentar americano, ó. Vai pra tentar a chave de braço ali. Vai em busca da finalização na americana. Ataque aqui de papo, foi pra conta. Na técnica, na categoria. Anitta! After 2 minutes and 20 seconds in the first round, your referee has cut a stop to this contest. Your winner, by way of America!